quit. No, because I want this. Don't try to stop me. There ain't an option. So I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Watch until I'm nauseous. Because I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. To be thankful for 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I've learned is to keep on searching. Find out the passion and get to work. We better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up, no act. So you better raise up a sack. Until the world think you're stuck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up. It's time to trade up. Live the life you want now. A life you don't doubt. I could give a fuck how. Just figure it out. Wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. What is it? Don't give up on me, cause I want this. Don't try to stop me now. É aquilo que não é, se bem me lembro. Eu acho que eles disponibilizaram o aeroporto, né? Não deve ter nenhum avião aqui. Bom, já foi, como nos velhos tempos, isso é fixe. Partir cancela. Coitados. Ah, eu não pago. Eu não pago mesmo. Não pago. Ok, não vai haver nenhum voo por aqui, né? Pelos vistos. Ai, cacete! Pelos vistos não. Ok. Bem, eu aluguei este carro, acabei de partir o farol dele, mas é, não tem mal. Bem, eu acho que o Salva não quer ir com o Challenger, mas já. Olha, temos pena, não quer, mas vai. Se ele não tiver cá. Olha, já estão aqui dois participantes. Olha, Salva. Salva! Diz. Vais com este carro ou vais com esse teu carro? Eu aluguei este Challenger. Vais com o teu? Com esse. Ok, então vá, anda lá. Ó, eu tenho aqui um Airsoft. Caso seja preciso. Quem é que é esse gajo? Não, é do Ginja, não é? É do Ginja? Pois, bem que me parecia. Pelo carro que ele tem, esse carro aí é caro. Ai, quando eles mandarem o sinalizador, isto vai vir, ok? Vai andar, tá? É para continuar quando mandarem o sinalizador. Olha, mandaram. Eu ouvi o sonzinho, acho que foi. Olha. Vai. Começou. Bora. Ok. Olha, tens uma Airsoft. Contigo, uma pistola Airsoft. Vai. É porque já sei como é que as coisas vão ser. Passa-me a Airsoft, rápido. Toma. Dá lá agora. Ok, obrigado. Bem. Deste-me uma Glock em forma de Airsoft. Espera, eu vou atirar no gajo, tá? Só para ele aprender. Espera aí. Então, meu. Espera, o puto está-nos a tirar, Salva! Eu acho que ele vai furar os pneus! Dá para ver o som, meu. Ok, foge! Ele ainda nos vai dar um tiro! Foge! Vai fora do aeroporto, Salva! Tu estás a ir para onde? Eu vou tentar porque é mais rápido. O Challenger? Ah, ele é potente, né? Mas tipo. Ok! Bora então! Parou! Quieto! Eu! Ok, vai! Se lixe! Vai! Acho que eu. Acho que o outro era melhor para isto, mas já. Abre! Agacha-te rápido! Para onde é que achas que podemos ir? Não sei. Também não tenho ideia. Meu Deus. What? Olha, só espero que eu já nos tenha perdido de vista. Ei, caneco! Senhor, ele está atrás ainda. Agora não é o momento de estar a tossir. Tenta. Ok, não importa. Espirrar, olha, não importa. Cacete! Ai, que sorte! O gajo está onde? O gajo está atrás de nós! Só fica lá a baixar-se, tá?
Reza pelo menos atirando o pneu, se nós já éramos. Cacete! Meu Deus! Não, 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 não. Isso, vou virar o carro, vou virar o carro. Eu vou dar o fora daqui. Ai, que graças! Meu, não, não, não! O motor não funciona. Onde é que ele está? Acho que o despistamos. Não despistamos, eu... Oh, bolas, sai do carro, sai do carro, sai do carro, sai do carro. Rente, chega, rente. Parou. Pera, acho que o carro ainda consegue funcionar. Estás aonde, salva? Olha o carro para o outro lado. My God. Parou. Tenho mais. Para. Onde é que ele está aí? Bora. Foi. Mano, o carro está só a driftar agora nesta parte. Não, eu estou a perder mesmo o controle disto. Agora não vai. Foge. Vamos a pé. Ele tem molotov. Está ali dentro do carro. Não sabes. Eu consigo ver. Olha lá. Mira para ele. Não, foge. Eu vou mandar. Foge. Não. Filha da mãe. Sai do carro. Parou. Filha da mãe. Sai do carro. Sai. Parou. O que é que nós podemos? Sai do carro! Parou! Desiste! Pneu furado! Diz ele para parar! Mano, não para! Para! O pneu dele furou! Parou! Foi contra uma parede! Para! Desiste! Sai desse carro! Sai! Desiste! Salva, sai do carro! Não, sai! Oh, Tuga! Não posso. Tuga! Então tu estás a trabalhar para o Ginja, certo? Sim. Então diz-me lá onde é que ele está. Eu disse, onde é que o Tuga... Ai, onde é que o Ginja está? Eu sei o país. Vamos embora. Vais pagar por tudo o que fizeste. Salva, anda. Entra. Mas eu tenho minha voz. Eu sei um sítio onde podemos ir para nos escondermos dele, tá? Mano, eu acho que ele deve ter furado alguma coisa, mas já, não importa. Vai, podes ficar com ele depois. Boa, perdemos este torneio. Continuamos pobres. Que bom. Oh, o torneio foi cancelado para sempre. Então depois do que aconteceu? Para já já tinha sido cancelado há 10 anos atrás. Agora voltou e continuou os tiros e essas cenas. Agora de certeza foi cancelado para sempre. Mas o que podemos fazer é vender este carro para alguém por um preço alto. Este carro é raro, mas está todo partido. O que é que achas que podemos fazer? O quê? Eu sei um sítio para nós despistarmos. Eu não sei se ainda despistamos ele. Ele pode ter rastreadores. Se calhar é melhor. Abandonamos lá o carro. Ele tem rastreadores, acho. Vê lá. Olha, eu acho que aquilo já não nos chega. Ele deve ter roubado um. Ele deve ter roubado um carro da rua. Passei neste estacionamento. Cacete! Vou estacionar aqui, tá? Aqui os rastreadores acho que vêm. Eu vou um bocadinho mais lá para cima. Não. Deixamos aqui o carro parado mesmo. Espera, o quê? O quê?
Eu sabia que ele tinha rastreadores. Não temos saída, salva! Não. Eu vou sair daqui. Foge. Não fujas! Fica aqui! Confia! Não tem escapatória! Parou! Eu também não. Salva, entra no carro, rápido! Entra! Não! Salva, entra! Rápido! Não vais! Entra! Cuidado! Parou! Não vais mandar nada! Salva, fica dentro do carro, descansa que ele não manda! Fica aí! Tuga! Tu não vais a mandar, eu vou tirando o teu carro! Entra! Deixa de entrar! Descansa que ele não vai mandar! Ele não manda! Eu sei o que ele vai fazer! Entra no carro! Podemos fugir daqui! Eu acho que não sei fazer isto! Zé, entra! Já conduzo, caramba! Eu tenho que tratar do gajo, não vai desatirar mesmo! Parou! Chega! Para! Não! Para! Salva, só entra dentro do carro. Cuidado que ele não te vai mandar daí de cima, tá? Puto, entra! Caramba, tá entrando do gás, meu! Calma, meu! Fonix! Para! Não, para! Chega! Senão eu atiro! Atira-te do penhasco! Atira-te! Eu? Não! Ele! Não! Acho que ele atirou-se. Mas eu tenho pé. Acho que eu vou tocar! Ele fugiu. Vou ver. Não! Não atires, salva! Não atiro! Eu também vou entrar, ok? Acho que já o despistamos. Okay. Ele não vai conseguir nos apanhar de novo. Agora quero ficar aqui a ver isto. Está bonito. Queres? Não faças drift, já chega. Não sei. Está lá a sair poeira dali de trás, eu vou lá ver o que é. Eu! Não! Tu estás morto, meu! Adeus! Ai, não consigo sair! Sai do carro, desiste! Deixa eu ver se o gajo atende-me. Não gosta-me, não atende, meu. Porra, Zé. Deixa eu ver o que é que se passa lá embaixo.